aqui é bom, hein? Uhul, legal! Aí deu uma baita fominha. Logo de manhã, cafezinho da manhã. Uhul, vamos caçar. Que mau cheiro! Hã? Mosquito! Dentro da minha casa! Os repelentes não tá fazendo efeito! Nossa, que mau cheiro! Deixa eu ver, que é isso? Amiguinhos, mas antes, bebe muita água! Ai, que tanto mosquito! Eu acho que eu vou ir pra lá! Achei um bulucar! Agora você pode ver o Lucas Vasconcelos! Deixa eu ver do outro lado pra mim ver. Ué, nossa, o cheiro aqui tá mais alto. Essa lixeira não é minha. Sabó de ser, é o vizinho que largou o lixo no meu terreiro. Vou resolver isso agora. Daqui que tá vindo fedor! Não acredito! Só me faltava essa! Só pode ser ele que deixou o lixo dele aqui! Não é meu! Vou colocar lá na porta dele também! Que ele deixou na minha casa? Vou ver o que é. Lixo. Nossa, que fedor voltou de novo. Como então vou voltar pra cá? É a mesma lixeira, voltou pra cá. Como assim? Na frente da minha... de novo? Na frente da minha casa, não! Thank you.
aquela lixeira na frente da minha casa. Eu não sei. E esse fedor todo? O seu lixo você tem que jogar fora, não pode deixar para as pessoas jogar, não. Mas esse lixo não é meu. De quem é então? Não sei. Ele tava na frente da minha casa. Pode levar para frente da sua casa. Não, a sua. Não, a sua. Não, a sua. Que fedor. Ó, já chega. Para. Ah, eu quero descobrir. Esse lixo é da vovó Terezinha. Oh, é verdade. Ela não ia conseguir carregar um balde pesado, por isso que ela deixou aqui. Isso mesmo. Vizinhos, dá um abraço então. Aê. Que fedor. A vovó Terezinha tá deixando muito lixo. Já sei, vamos levar pra ela embora o lixo e vamos colocar onde que o caminhão pega. Beleza? Vamos lá então. Uhul, vamos lá, tchau. Tchau, amiguinho. Tchau. Fiquem todos com Deus, até a próxima. Lembre de uma coisa, se inscreva no nosso canal. Se não, pode vir lixo. Tchau. Tchau. Vai.